Desde que os serviços streamers colocaram aquela opção de pular abertura, sabe, da Netflix, da Amazon Prime, eu tenho pulado várias. Não que as aberturas não sejam legais, são legais, eu assisto uma ou duas vezes, mas depois eu pulo e vou direto para o episódio. Só que tem algumas séries que tem umas aberturas que são tão legais que é impossível a gente pular. Então eu separei cinco dessas minhas aberturas preferidas para falar aqui para vocês hoje em mais um Mapinga TV. Caso ainda não tenha ficado claro, são as minhas aberturas preferidas, né? Eu não sou nenhum grande portador da verdade universal do que são boas ou não aberturas de série, tá bom? E então, isso é tanta verdade que o Mapingua Emerson, esse cara aqui, que inclusive é o editor do nosso podcast, tá vendo o Mapinguari? Confere lá. Bem, ele vai fazer a parte 2 com as aberturas preferidas dele. Então eu separei 5 aqui, que são as minhas aberturas preferidas. E daqui a algum tempo ele vai fazer o vídeo dele com as aberturas preferidas dele, beleza? A minha quinta abertura preferida é de uma série que começou faz pouco tempo, mas já conquistou muitos fãs e é uma série fantástica, com uma abertura excelente. A abertura de Dark, com esse efeito espelhado, já mostra o conceito da série, que tudo que acontece no passado altera o futuro, e tudo que acontece no futuro pode e vai alterar o passado. Na segunda temporada, novos personagens são incrementados na abertura e ainda fica muito mais legal. Já a terceira temporada começa com essa maçã, representando Adão e Eva, que podem, né, ter um conceito ali a ver com a terceira temporada. A minha quarta abertura preferida é de uma série que eu confesso, eu não sou o maior fã dela. Tentei, juro que eu tentei assistir uma ou duas temporadas por se tratar de uma antologia, mas acabou que não me conquistou. Mas sim, as aberturas são excelentes. As aberturas de American Horror Story já passam sentimentos de agonia com essas imagens, ainda mistura com essa música, fica um sentimento realmente agoniante, porém são aberturas excelentes. Essa aí é da primeira temporada. A minha terceira abertura preferida é dessa série que tem uma das melhores músicas que eu já ouvi em abertura de série. A abertura de True Blood já mostra tudo que a série é. Mostra que se passa no interior, mostra que tem ali certas pessoas de uma religião e que tem vampiros que vão enfrentar o preconceito da civilização moderna. And every shadow filled up with doubt. A minha segunda abertura preferida, também continuando aí no clima, né, True, é True Detective, uma antologia que aí eles fazem um trabalho excelente, meu amigo, e tem uma abertura melhor do que a outra em cada temporada. As aberturas de True Detective são um espetáculo à parte. A da primeira temporada passa esse clima assim um pouco mais calmo. Já na segunda temporada, o tom vermelho toma conta e mostra que vai ser uma temporada um pouco mais visceral. E a abertura da terceira temporada, pra mim, é a mais bonita das três. E antes de irmos para o primeiro lugar, aqui algumas versões honrosas de aberturas que também são fantásticas. Thank you.
listen to a thought. You woke up a snowman, got yourself gone. Your mama always said you'd be the chosen one. E a minha primeira abertura preferida não podia ser de outra série. Claro, tô falando de Dexter. Ainda não conseguiram criar a abertura mais genial do que a abertura de Dexter. A abertura vai mostrando o Dexter no seu dia a dia, né? Parece até que ele é uma pessoa pacata, uma pessoa bem entediante, fazendo seu café da manhã, cortando uma laranjinha. Mas aí começa a mostrar elementos do serial killer. Então mostra muito sangue, mostra ali referência a ele usando faca, que é o instrumento que ele mais gosta de usar para matar. E também ali quando ele está amarrando o cadarço, parece que ele está enforcando alguém. E é por isso que Dexter conseguiu ser a melhor abertura de todas. Então é isso, galera. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Você concorda, discorda? Quais aberturas faltaram que eu deixei passar aqui em branco? Beleza? Então, por favor, deixa aí um like, um comentário. Também se inscreve no nosso canal e visite nosso blog www.mapinguanerd.com.br. E até o próximo Mapingua TV. Tchau! You're so beautiful.